Olá, eu sou Clenir Gonçalves e muito prazer, né? De você estar aí aguardando esse programa iniciar. E eu sempre inicio com grande estilo. Eu estou aqui com a doutora Viviane Barreto mais uma vez e ela está chegando com uma tônica que você vai amar sobre a confraternização, alimentação, bebida, tudo que nós amamos. E agora vamos saber o que podemos e o que não podemos. Está preparado? Vamos lá. Olá, doutora Viviane. Olá, bem-vinda. Clenir. Tudo Obrigada. Bem? Tudo bem. Mais uma vez estamos aqui para a gente compartilhar coisas boas. Ai, né? Eu adoro isso. Exatamente. Vamos falar dessas festas que estão chegando e a gente Exato. Adora, mas temos que frear. É verdade. E nada melhor do que uma nutricionista capacitada para nos orientar. Vamos Exato. Lá, a vez é sua. Obrigada, Clenir. Então, quando a gente vai chegando nesse período de novembro aí, né? Os grupos começam a pipocar, a família, vamos marcar a confraternização de final de ano. Então, a gente tem reuniões de trabalho, reunião dos amigos próximos, de família, né? De comunidade, de igreja. E agora que chegamos, dezembro? Exatamente. A gente tá aí já cheio de compromisso na agenda. Sim. Para as confraternizações de final de ano, inclusive Comes né, e bebes. Com o Natal e o Ano Novo, oh, né? Delícia. Que faz parte. Exatamente. E, Cleni, é muito interessante que todas as reuniões, elas são regadas à comida, já percebeu? Graças a Deus. Né? Oh, como então. Que a comida, ela tá presente no nosso dia a dia Exatamente. E ela faz todos parte os lares, das relações né? sociais, né? É. Você quer ver coisa boa, dia de domingo juntar com a família pra quê? Comer. Gente, eu estou adorando esse bate-papo, vocês estão percebendo? Está divertido, está leve, eu estou me sentindo outra. Estou até de verde, vocês gostaram desse verde? Pois é, foi em homenagem a ela, que ela vem trazendo tudo assim, da primavera, verão e alegria. Eu estou tão alegre com isso. Vamos lá, doutora, vamos falar de comida. Falar de comida, né? Comer é bom, comer é prazeroso, comer faz parte da nossa vida, né? Sim. E nada melhor do que a gente comer de forma saudável, equilibrada. Eu sou muito, Clenir, a favor do equilíbrio. Os exageros, eles são muito preocupantes. Ah, os Deus. Extremos, né? Exatamente. Os extremos, eles são preocupantes. E a gente tem que ter equilíbrio na nossa alimentação, equilíbrio na vida como um todo, né? E que a tendência desse momento é isso? É o exagero. É o exagero. É o exagero, exatamente. Ou para mais ou para menos, né? Mais para menos, você visita Exato. Muito, muitas reuniões, como a senhora falou agora há pouco. Exato. Muitas reuniões, confraternizações, e o Natal e o Ano Novo. Então, Cleni, o que, que a gente pode estar fazendo para se preparar para esses momentos? A gente precisa pensar que a gente vai se encontrar com os amigos, a gente vai evitar comer, vai deixar de comer porque está fazendo uma dieta ou porque está focada em manter um plano alimentar. A gente pode estar pensando como fazer isso nesses momentos, né? Porque, como eu te falei, a comida ela faz parte dessas relações. E quando a gente não participa, quando a gente não senta à mesa para comer, parece que a gente não está incluído naquele momento. Verdade. Mas a gente, sente... né? A gente precisa fazer isso com sabedoria. Mas como, gente? Com aquela mesa farta, farta. Bonita, interessante, nada normal do que você tem no dia a dia. Porque é tão corrido o dia a dia. Sim. E quando você vê aquela mesa, eu quero o quê? Quer experimentar quero tudo. Eu quero arroz, eu quero farofa. Eu adoro tudo. Ai, meu Deus. E agora, o que, que eu faço? Como é, Graça? Só comida gostosa, né? Muita coisa, gente. E só comida gostosa e calórica também, né? Porque acaba tendo ali um acúmulo de calorias. Quanto mais calórica, mais gostosa. É verdade. Gente, eu não posso dar essa receita a ninguém, não, hein? Então, vamos lá. Como que a gente pode estar fazendo? Para começar pelo Natal, né? Esse período agora que a gente já está se aproximando do Natal, como que a gente pode estar fazendo? A gente pode, já quando a gente chegar no ambiente, né, da ceia ou do almoço de Natal, a gente já observar quais são os pratos que serão servidos. Isso daí Sim. é uma estratégia inteligente. Você já vai ver quais são os pratos que serão servidos, inclusive as sobremesas. Oh, Porque meu Deus. Você já vai se preparar para aquelas escolhas que você vai fazer. Mas tem tudo, doutora. Tem tudo. Tem salada, tem sorvete, tem picolé, tem pudim, gente.
Aí tem que escolher. Exatamente. Você pode experimentar de todas as coisas, mas você não precisa exagerar na quantidade. Ah. Então você pode escolher, sim, experimentar todas as coisas. E não repetir? É, se você quiser repetir, mas que seja sem exagero, né? Porque imagina, a gente passa o ano inteiro tentando cuidar da alimentação, tentando cuidar ali, né, do peso, mantendo o foco. E chega num momento como esse, a gente quer experimentar. Mas não tem um dia do lixo? Então, olha só. Vou para um encontro de Natal, vou para uma celebração de Natal. Primeira coisa, eu vou diminuir a quantidade de comida durante o dia. Né? Se eu encontro à noite, eu vou passar o dia com um suquinho, com uma salada, mas aí a fome com comidinha dobra, mais leve. Não, pra eu você chegar de noite. Conselheira, gente. Né? Pra você chegar de noite, você poder experimentar todas as coisas. Porque se você já vai com o estômago cheio, né? Já vai bem alimentado, você vai chegar lá, você vai acabar comendo além do que deveria, né? Você vai querer experimentar todas as coisas. Então, o ideal, você, no momento que, né, que precede a esse encontro, você tá com uma refeição leve, uma saladinha, um franguinho grelhado, ou uma sopinha leve. Durante o dia. Durante o dia. Aí você chega lá e encontra aquela mesa. Chega lá, você vai encontrar. E aí, o que, que você vai fazer? Primeiro, vai dar uma olhada em todas as coisas que tem. Isso é uma estratégia, né? Vai olhar tudo que vai ser servido e, inclusive, as sobremesas. E você vai escolher aquilo que você quer comer. Tem coisas que só tem no Natal. Sim, gente. Né? Tem coisas que só tem no Natal. É, por exemplo, a rabanada só tem no Natal. É, pode, você pode estar experimentando. Existem opções de rabanadas que elas não são fritas, elas são assadas, né? Então ela vai ter bem menos caloria. E aí você pode estar escolhendo aquela comida que você não come no dia a dia. Sim, né? Sim. Então, a farofinha do Natal, ela é mais gostosa, porque às vezes vão outros ingredientes. Oh, meu Deus. Exatamente. Tem mais frutas cristalizadas, sim. Tem mais as nozes. Pode. Exatamente. Então, você pode estar fazendo. É só diminuir a quantidade para poder você conseguir estar experimentando todas as coisas sem culpa. Sem exagero, né? E sem depois estar com aquela sensação de empachamento, né? De estufamento abdominal. Não, no dia 25, você fala assim, gente, eu engordei. Não aguento mais nada. Não aguento mais nada, eu acho que eu engordei. Não, menina, no outro dia você ainda vai comer. Vai, ainda tem que ter o enterro dos ossos não ainda, tem enterrar né? os ossos, comer o restante. No dia 26 você fala assim, não, agora eu vou dar uma freada. É. Agora, mas não adianta mais. Mas aí você freia, né, no dia 26, só que aí já vai se aproximando também o ano novo, né? Porque e na agora? Semana seguinte. Então a dica que eu dou é a seguinte. Véspera de Natal e Ano Novo, aquela alimentaçãozinha leve para chegar na hora da confraternização, você poder experimentar, como falei, uma quantidade mais reduzida para poder experimentar todas as delícias da mesa. Doutora, eu acho que a gente tem que ir dando essa freada, eu acho que desde a 1º de dezembro, porque logo a seguir tem o aniversário dos nossos amigos. Exato, olha, aniversário, tem as confraternizações. Aniversário do Dr. Cláudio está chegando, hein, Dr. Cláudio, lá da Boa Viagem. É dezembro e é aquela coisa maravilhosa. Sabe o que, que ele faz com a gente, doutora? Ah. Leva uma pizzaria, rodízio de massas. É verdade. Aí você chega ali, não tem, eu tô falando, doutor Cláudio, lá da Boa Viagem, ele faz aniversário em dezembro. Sei quem é. E sabe quem é, sei. Né? Pois é, não falo que é o pai dela, não. Porque o aniversário dele é regado de tudo bom, belo, maravilhoso, gostoso. Rodízio de massas, eu fui uma vez... Sempre ele me convida quando eu estou em Campos, assim, eu vou, eu participo. Aí eu falo, meu Deus, eu estou segurando. Tem que começar a segurar desde a primeira. Tem, como a gente falou, a gente já começa dezembro cheio de confraternização na agenda, não né? É? Então a gente já tem que se preparar. Vai sair à noite para comer? Durante o dia, aquela refeiçãozinha leve. Comeu demais, está se sentindo empachado. No dia seguinte, aumentar a ingestão de água, de sucos, isso. Né? Sucos verdes, que a gente tem aí várias opções de suco verdes, né? De estar fazendo... Isso a senhora está dizendo no dia... No dia seguinte. 25. É, no dia seguinte ou da no confraternização. Dia primeiro. É, ou até ou após esses momentos de confraternização. Aniversários e tudo. Sim, é uma dica que a gente pode dar. Uma festa lá da Boa Viagem. Após a que festa. Que tem aquele churrasco, exato, aquilo tudo ali. Exato, exato. Então, tudo olha... Tudo isso antes do Natal, gente. Isso, é...
aumentar a ingestão de água, de frutas mais líquidas, como melão, pera, melancia, laranja. Que vai ajudar, né, a desinchar, porque a gente, quando tá muito estufado, empachado, a gente acaba se sentindo inchada, com edema, com retenção de líquido. É, sim, com certeza, né? Ainda mais que é rica em vitamina C. E aí, no dia seguinte, a gente pode estar fazendo esse tipo de alimentação na hora do almoço e na hora do jantar. Aquela comidinha leve, como foi antes da confraternização. Sim. Saladinha, uma carninha grelhada, uma coisinha leve, controladinha, para que o corpo, né, consiga voltar ao seu estado normal, né? Porque pós-Natal e pós-Ano Novo, né, a gente sempre tá se sentindo mal, indisposto, porque comeu demais, comeu até tarde. Né? Sim, sim. Porque a ceia às vezes se estende, aí come até tarde, depois vai dormir, né? Então isso daí a gente pode estar nos próximos dias fazendo essa recuperação, né? Okay. Fazendo esse detox das coisas que a gente comeu naquele dia. Isso nos primeiros dias de janeiro. Logo após isso, logo após as confraternizações. Os primeiros dias de janeiro, né? Aí você vem para o detox. Exatamente. E teremos receitinhas de sucos detox no decorrer do verão. Podemos ter, sim. Podemos? Podemos. Podemos dar uma receitinha hoje, doutora? Então, uma receita muito fácil. Só para começar dia 2. É, uma receita muito fácil que a gente já pode estar utilizando aí. Uma das. Pós-Natal e pós-Ano Novo. Sim. Tá, então a gente pode colocar aí um copo de 200 ml de água de coco, né? Sim. É, que é refrescante, é gostoso e a gente acha fácil. É, 200 ml de água de coco, uma folha de couve bem lavada, bem higienizada, bate no liquidificador, com uma fatia generosa de abacaxi, né? Uns 3 dedinhos assim de abacaxi, né? É, umas folhinhas de hortelã e um pedacinho de gengibre. Bate tudo e vou dar uma dica, hein? O ideal é beber sem coar. E Cleni, bater sem coar, eu sei que tem pessoas que... beber sem coar, na verdade, né? Tem pessoas que têm dificuldade por conta daquele farelinho da fibra. Mas como na noite anterior a gente exagerou, né? E aí o intestino não funciona da mesma maneira, a gente começa a ter prisão de ventre, né? As fibras vão favorecer esse trânsito intestinal. Então é fundamental, né? Pelo menos a gente tomar licença, com a doutora, fibra. Que eu vou tomar esse suco? Com certeza, fique à vontade. Eu te ofereço também. A você que está me assistindo agora, você aceita um suco? Me dá licença, eu vou tomar e vou saborear. E daqui a pouco eu volto já com você. Com muito mais. Me aguarda, eu estou voltando. E o programa Clenir Gonçalves no Salto, pela Plena TV HD. Eita, canal maravilhoso, né, que você está nele. É um canal que só indica coisas boas, apresenta coisas boas. É aqui o canal da Plena TV, do grupo Folha da Manhã, com a nossa representante, nossa diretora, a nossa rainha Diva Abreu, que me deu a oportunidade de estar diante de pessoas maravilhosas, celebridades, como o Dr. Cláudio Rangel, ele que é o diretor, ele é o mentor dessa história, Plano Boa Viagem. Ô, doutor Cláudio, como vai? Tudo bem? Graças a Deus, maravilha. Quero parabenizar você de estar sempre colaborando com o complexo de veículos de comunicação lá da Plena TV, né? Que tem como diretora a nossa amiga Diva Abreu, uma grande empreendedora no nosso município, mulher respeitada, onde busca, criando sempre oportunidade para a nossa população, nossos jovens, nossos trabalhadores, e está diante do nosso público oferecendo o que é de melhor. Informações privilegiadas, né? E essas informações privilegiadas, nós também recebemos, vindo de você e toda a sua equipe, e dessa empresa maravilhosa, que é esse plano de tranquilidade, boa viagem, onde você tem umas colaboradoras que fazem acontecer. Elas são a soma, ou as somas dessa empresa. Vamos apresentá-las? Vamos. Aqui nós temos uma equipe de mulheres
trabalhadoras, mulheres motoristas, mulheres recepcionistas, mulheres que atendem o público, né, no dia a dia. E quem são essas mulheres? Dirige a pasta da financeira. E são mulheres comprometidas com a verdade, né? Elas estão bem treinadas, hein? Aprende a ser verdadeira diante do mercado, que exige um serviço de qualidade. E aqui nós temos a Cíntia, né? Oi, Cíntia. Olá, tudo bem? Tudo boa tarde. Tudo bem, Cíntia? Tudo bem. Fala um pouco para mim do seu trabalho, do seu setor. Seu trabalho nós sabemos que é maravilhoso. Você é muito bem treinada e comprometida com o que faz. E fala um pouco do seu setor. Então, aqui, né, como vocês podem ver, aqui são vários setores e eu trabalho no setor da telefonia, onde a gente está ali, né, pronto para atender os nossos clientes. Tanto faz pelo telefone ou pelo WhatsApp, que facilita, né? Com essa sensibilidade. Sim. Que não é fácil, né? Sim, facilita muito o atendimento, que às vezes tem a dificuldade de sair de casa, não pode estar vindo. Então, ali no telefone, a gente está pronta a atender para poder estar resolvendo, né? Na medida do possível que a gente pode para o nosso cliente. Sueli. E aí, a Sueli? Olá, oi, Sueli. Prazer, Crenê. Prazer todo meu. Que menina bonita. Que sorriso bonito. Foca nesse sorriso. Fecha nela. É o plano de elegância, de maravilha, de tranquilidade. Boa viagem. Vamos lá, Sueli. Fala para mim, Sueli, um pouco da sua função. Habilidade, né? Um pouquinho. A habilidade dela é dobrada, Cláudio. A Sueli entrou aqui nova, jovem. Não é que ela estava... Ela não está, ela está elegante. Ai, que delícia. E as mulheres ficam cada vez mais elegantes. Mas é pelo cuidado. Claro. Nós somos movidos de carinhos. E ela aprendeu, graças a Deus, com o capricho que ela teve, os bons costumes que ela trouxe de casa. Ai, que bom. Posso dizer a você que é um patrimônio que a empresa tem. Que maravilha. Aonde me deixa totalmente despreocupado diante dos meus clientes, amigos, não é isso? Fala um pouco do seu setor para mim. Então, o meu setor é um pouco mais delicado, é a parte que a gente faz o atendimento funeral da empresa, que é um acolhimento à família que necessita de uma ajuda, né, de um auxílio nesse momento tão difícil. Aí a gente está aqui, eu e minhas amigas de trabalho, para estar auxiliando nesse momento tão difícil. E a sensibilidade grita. É verdade, é um momento delicado, mas que a gente foi treinada e capacitada para poder conversar com o cliente. Levar aquela palavra e aquele ombro amigo, né? É verdade, é verdade. Então, muito obrigada, parabéns pelo seu setor e você ter um dinamismo assim maravilhoso. Muito obrigada. Venha para cá, minha querida. A Ingrid aqui de Donana. Ela veio aprender a trabalhar agora recentemente, pelo dizer para vocês com muita propriedade, aprendeu muito fácil, parece que ela tinha vontade de aprender. E chegou aqui, encontrou mais essa oportunidade e hoje eu posso dizer que elas e mais as outras que nós temos aqui que não pôde estar, é uma referência de funcionários, tá bom? Fala um pouco para mim do seu setor, tudo bem? Que prazer estar aqui com você. E você é uma das pessoas iluminadas aqui do Plano de Tranquilidade. Boa viagem. Olá, boa tarde. Prazer todo meu, né, estar aqui. O meu setor é a telefonia, né? A gente atende todas as necessidades dos associados, né? Virtualmente, sem sair de casa, aquele que tem dificuldade está presencialmente, nós estamos lá pronto, né? Sempre é à disposição de atendê-los ele virtualmente. Que bom. Seja no WhatsApp, qualquer rede social, nós estamos ali. E a qualquer momento que ligam, você está sempre apta a atendê-los, com muita dor no coração, porque a gente não gosta disso, mas sempre tem aquela palavra de carinho e conforto para todos. Sim. Não só tem acolhimento presencialmente, mas como virtualmente. Nós estamos ali sempre com uma palavra para acolher todos os associados. Qual é o Instagram? O Instagram do Plano Boa Viagem Oficial. E tem o nosso WhatsApp também, né? Os dois números. Estão aí na tela, hein? Isso. É só entrar em contato que nós vamos estar lá sempre pronto para atendê-lo. Muito obrigada. Doutor Cláudio, parabéns, querida. Muito obrigada. Doutor Cláudio, que equipe. Chega para cá, meninas. Que coisa linda. Vale. Que parabéns. Olha, se
Agora sim, a doutora Viviane também está aqui, ela é filha do Dr. Cláudio Rangel, ela é nutricionista e vai falar conosco no próximo bloco, não é, doutora? Sim, estaremos juntos. Com certeza. Dr. Cláudio, muito obrigada pelo carinho, mais uma vez. Bom trabalho para vocês, que vocês levam boa imagem da empresa para aqueles usuários que estão sempre precisando e que tem aqui uma referência de bom trabalho, de seriedade e bons costumes, tá bom? Muito obrigada. Parabéns à população de Campos, tá bom? É? Isso. Obrigada. E é o seu programa também. Delícia, que eu adoro isso. O programa Clenir Gonçalves no Salto está aqui, feliz da vida, nesse plano maravilhoso que é mais que um plano, uma boa viagem, é um plano de tranquilidade. Clenir Gonçalves do Salto volta com muito mais pra você. Roda o VT. Eu, Arthur, quero dizer que eu também assisto Clenir Gonçalves no Salto na Plena TV, ok? Viu, gente? Uma delícia o suco. Não dói. A fibra que a doutora falou, ela fica mínima. Você não sente muito, você sabe que está arenosa, sim, aquele suco arenoso. Ele fica mais grossinho. Grossinho, sente que tem algo ali, mas nada que te incomode. Não, e é tudo natural e saudável. Maravilhoso, né, doutora? Exatamente. Clínica. Muito obrigada. Não. Essa é a dica do detox, uma das dicas, mas durante o verão vocês terão muitas receitas de sucos maravilhosos para levarmos a nossa vida bem saudável e refrescante. Obrigada, doutora Viviane. Nada, Clenil. Prazer. Olha, o consultório é esse endereço, né? Sim. Podemos falar também. Sim. Fala o endereço, por favor, e está ali na tela. O consultório fica na Clínica Casa, né, na Rua Barão de Miracema, 199, ao lado do Laboratório LAPAC. Ah, sim, pertinho ali, pertinho, antes da delegacia. Isso, exatamente. Então, tá tudo ok. Perdeu a fala dela? Não tem problema. Nosso programa estará no YouTube também. E se você procurar no Google, procura o programa Clenir Gonçalves do Salto, que você vai encontrar. Estará também nas minhas plataformas digitais, @ Clenir Gonçalves Oficial. Clenir Gonçalves do Salto encerra esse quadro com muito louvor e tomando esse suco mais uma vez. Não vou tomar duas vezes, não. Vai passar para você sentir o clima maravilhoso e saudável tropical. Obrigada, doutora. Nada. E o programa Clenir Gonçalves do Salto já está no ritmo da Copa. Ô, delícia, que eu adoro isso. É um período de festa, de confraternização, de todos da família estarem juntos, torcendo para a nossa Copa do Mundo. E o Brasil está em alta. Estaremos todos juntos nessa grande festa. E para você festejar com um grande estilo, assim como eu estou, sabe onde eu me vesti? E você também vai na Excelência. Excelência Boutique, aqui no Jardim Carioca, nessa rua maravilhosa, pertinho do La Ferpan. Aqui, olha, você desce a Ponte do Estado, dobra à direita, tem La Ferpan em Guarus. Desceu, não tem erro. Você vai dobrar à direita no supermercado La Ferpan, seguindo logo um pouquinho ao lado do açougue Chapa House, você tem a Boutique Excelência. A Boutique Excelência está aqui com tudo de bom, belo, maravilhoso para a sua Copa. Vamos festejar, gente. É momento de alegrias, momento de festas e momento de comprar. Adoro comprar. Olha aqui essa roupa maravilhosa que está comigo. Bijuteria, chapéu, tem tudo, olha, tem cornetas, tem tudo que você puder imaginar. E tem também ela, Soraya, que vai falar pra nós dessa maravilha toda. Olha, gente, não adianta você abrir uma porta e eu sou vendedora. Não, você não é vendedora. Não, eu sou empresária. Não, mas você não é empresária se você não tem sensibilidade de compras. É, cada período é um período. E agora nós estamos em ritmo de Copa. Olha só, olha aqui, gente. Verde, a cor do meu esmalte, ó, já tô no ritmo. Olha o amarelo, gente. Olha aqui, quem que não gosta, né? Ah,
Vamos falar com ela? Soraya, que eu estou mostrando o que ela comprou. Olha, tem pulseira também, eu adoro tudo isso. Soraya, tudo bem, minha querida? Tudo bom, tudo certinho. Menina, fala pra mim, quando você põe o pé na estrada, eu vou fazer compras. Como é que é isso? O que é que você recebe assim de mensagem? Porque é uma mensagem que a gente recebe, você vai na direção que vai dar certo, você vai vender, você vai comprar, que nós estamos precisando. Como é que é isso? Então, primeiro eu boto Deus na frente, né? Deus na frente e as clientes pedindo, né? É, elas fazem os pedidos pelo WhatsApp e eu vou trazendo o que elas estão pedindo pra mim. Ah, é? Você atende também pelo WhatsApp? Atendo pelo WhatsApp. Ah. Aí elas pedem, ah, Soraya, traz colar verde, trago. Aí, cadê colar verde? Né? Traz o amarelo, traga o amarelo. O amarelo tá aqui. Pulseirinhas, né? E agora é a época da Copa, né? Olha aqui, olha esse colar. Que cor é esse colar, hein? É verde o quê? Banana? É, isso aí. Isso aí. E esse aqui? Esse aqui com Soraya? Esse aqui também é o verde banana, né? Tá bem alta, né? Um colar diferenciado. O verde musgo, o verde bandeira. Tá tudo, né? Todos os tons de verde. Tem camisas também, né? Sim, tem. Camisetas. Ó, camisetas, porque geralmente faz calor. Isso, tem a camisetinha e tem a baby look também, que tá. Olha lá, tem uma moça ali na mão da nossa cliente, pra você ver. Ah, olha lá, depois a gente vai lá falar com ela, né? Tá lá comprando, tá vestindo os filhos. Isso. E além da Copa, a gente tá se preparando também pro Natal, né, Cleni? É, o Natal já vem. O Natal já tá bem pertinho. Eu já vi uma ponta preta lá no céu. Era a ponta da bota, Papai Noel. Então. Você gostou? É, gostaram, né? Olha, eu tava quietinha assim na janela, vi uma ponta preta. O que é aquilo, gente? Uma ponta preta? É. Foi olhar direitinho, olhando. É a ponta da bota de Papai Noel. Já gostaram, né? Pois é, eu sempre vejo que eu adoro o Natal. Isso, e o Natal é, né? Dezembro é um mês bem festivo pra gente, ainda, né? Ainda mais agora com a Copa. Ainda mais agora com a Copa. O que é que você tem mais aí para a Copa, para as suas clientes irem pra cá? Vem pra cá. O número do Zap está aí na tela. Bem grandão, que Paulinho é meu... É cinegrafista, operador, produtor, editor, ele é tudo. Isso. Paulinho é tudo. Que bom. Aí ele vai lá na tela e bota grandão. Bota, é isso aí. E no caso, nós estamos também com camisas de adulto, né, masculina, sem ser feminina, masculina, e bandeiras, fitilhos para enfeitar a rua, enfeitar a sua casa. Vem pra cá. Ah, é? Você tem acessórios também? Tem o fitilho, né? Tem o cordãozinho, tem a bandeira, tem o chapéuzinho. Gente, né? Olha essa blusa. Lindíssima. Olha que blusa linda que tem aqui na Soraya, que é a boutique Excelência. Não pode esquecer, no Jardim Carioca, descendo a Ponte do Estado, você dobra à direita. Boutique Excelência toda enfeitada, fitilho de tudo da Copa. Tudo da Copa. Essa loja está uma maravilha, uma festa. Mostra pra nós se tem pra bebê também, as bebezinhas, né? Com lacinhos, pulseirinhas. Olha só, as piruinhas vão ficar mais lindas do que nunca. A verde, a amarela, tem tudo aqui nessa loja, nesta boutique Excelência. Obrigada, Soraya. Obrigada, Cleni. Obrigada a você pela tua presença. Você é sempre um amor de pessoa. Coisa boa, adoro, viu? Quem não me conhece, venha me conhecer. Ela disse, eu aprovo. Eu sou um amor de pessoa. Eu volto com muito mais pra você. Bye. Aqui, você vai sair daí? Vai levantar pra quê? Tomar água? Agora, a hora que o programa começar, você bota uma garrafinha d'água do seu lado, você não levantar, sabe por quê? Porque eu não demoro nada, é rapidinho, é pra lá e é pra cá. Vamos bombolear. Eu já volto, tem muito mais pra você. Fazer suas compras e deixar seu carro em lugar seguro, deixe seu carro no estacionamento Calçadão. Estacionamento Calçadão cuida bem de você e do seu carro. É verdade! Se acontecer alguma coisa com seu veículo aqui no estacionamento Calçadão,
O proprietário cobre o prejuízo para você. Ah, e você está fazendo aniversário hoje? Parabéns para você! Estaciona o seu carro. Prova que você está fazendo aniversário e não paga nada por isso. Estacionamento Calçadão, ao lado da Difusora e Sicoobi, no centro da cidade. Venha para cá, deixe seu carro em lugar muito seguro. Eu aconselho você e eu indico Estacionamento Calçadão. Eu, Marcelo Faria, diretor da Cipetran Norte, também assisto a Clenir Gonçalves no Salto, aqui na Pleno TV. E olha nós aqui outra vez, eu estou em Carlinhos da Flora. Gente, é uma galeria, né? São dois boxes, 42 e 44. Mas aqui tem tudo de bom, maravilhoso e gostoso. Eu estou falando porque Carlinhos da Flora é a sua casa de chá desde 1950. Está aqui nos boxes 42 e 44. Mas por falar em sua casa de chá, eu vou apresentar para você vários chás que tem muitas coisas boas para a sua saúde. Lembrando que chá não é remédio, né? Você sabe que chá não é remédio, mas desincha, deixa você feliz da vida, esbelta, bonitinha. Carlinhos da Flora, a sua casa de chá, desde 1950. Venha pra cá, venha conferir comigo e compre o seu chá para o seu bem-estar. Clenir Gonçalves, no Salto, volta com muito mais para você. Me acompanhe. Olá, sou Luciano Souza, do Plano de Assistência Familiar Boa Viagem, e também assisto o programa Clenir Gonçalves no Salto, aqui na Plena TV. E quando eu apareço, vocês sabem que é novidade surgindo por aí. Eu estou com um novo cliente, um novo parceiro, chegando em nossa casa, e como eu estou feliz, e mais ainda no Salto. Sabe quem está falando com você? Clenir Gonçalves no Salto, muito prazer. Hoje eu estou visitando essa top casa maravilhosa, Top Muscle. É, tem tudo de suplemento para a sua academia. Você faz academia? Aí pode ficar com água e açúcar, água pura? Não, não pode. Tem que ter suplementos maravilhosos. Quem vai falar de tudo maravilhoso para você é ele, Diego. Vem para cá, Diego. Vamos conversar. Diego, olá, tudo bem? Olha, que prazer estar aqui com você. É, o prazer é todo nosso, né? Olha, Diego, o top do momento é academia, né, menino? Isso, isso. Hoje virou um costume, né? Todo mundo tá treinando. E que hábito maravilhoso, porque não é só pra beleza, né? Não, não. É pra saúde também. Não é pra saúde? O que é que você indica hoje para quem faz academia? Tem que ter. Não, eu vou fazer academia. É, mas se eu vou fazer, eu tenho que ter. O que que tem que ter? Sim, hoje o suplemento mais procurado e o mais indicado para quem está começando é a creatina. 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 Vamos lá, vamos mostrar a creatina. Quais são os tipos de creatina? Existe? Existe a creatina que vem misturada com algum tipo de carboidrato, e a gente tem as creatinas que são que vem com selo de puri. A creatina que é puri, ela é a creatina pura. É o mais indicado para quem está começando. Essa é a receita, assim. Que não, você não é médico também, não sou médica, que não é farmácia, mas é uma receita para a sua vida inteira. Exatamente. Isso é um costume que deve se levar para a vida toda, para quem quer ter uma longevidade, quem quer envelhecer com saúde. O mais indicado, além de fazer uma academia, é fazer uma suplementação de qualidade. Exatamente. O Diego, nós estamos às portas do verão, né? E o que que você indica para quem faz academia, além da creatina, fazer um uso constante para que o sangue fique fresco? Tudo isso nós temos que mentalizar. Exatamente. Assim, depois da creatina, o mais indicado para quem está na academia, quer criar uma massa muscular e quer ter uma saúde, uma qualidade de vida, seria o whey protein. Seria todo esse quadro que a gente tem aqui com variedade de whey protein. Venha comigo para você mostrar ainda mais aos nossos atletas. É atleta que fala? Não, na verdade, são pessoas que querem uma qualidade de vida melhor, né? Existem atletas também que fazem esse tipo de uso de todo da suplementação, mas a suplementação é disponível para qualquer tipo de pessoa. O que que a gente tem que carregar para a academia? O que não pode faltar na vida de qualquer pessoa, mas a pessoa que quer ter uma vida saudável, não pode ficar sem água. Água? Água.
Aí a gente disponibiliza essas coqueteleiras e as garrafinhas que tem uma condição de levar água muito maior. Essas garrafinhas têm capacidade entre 1 litro e 800 a 1 litro e 600. Ah, tem já... para as meninas também? Tem para as meninas aqui, também. Gente, falando a nossa linguagem. Rosinha, olha gente, que maravilha. Hã? Olha, você pode segurar aqui. Eu fico toda boba, sou nojenta, né? Olha, o rosa, a cor do nosso programa. Você coloca uma água, pode colocar até saborizada, né? Pode colocar. A gente também tem uns sucos que são zero caloria, que você pode adicionar. Sim. Pode adicionar na água. Além de te estimular a beber mais água, essa garrafa te dá um estilo diferente, né? Assim, cheirosa, arrumada, faço até pose. Quais são os estilos de sucos e sabores que você tem? A gente tem suco de uva, morango, abacaxi, manga, uma variedade muito grande, praticamente todos os sabores de fruta. Aí bota aqui. Só colocar. Não precisa suco? Não precisa, só adicionar água. Sacode. Tá pronto. Ó, delícia, eu adoro isso aqui pra nós, meninas. Olha, tem pros meninos também. Olha, gente, o vermelho está em alta. Isso, é. A gente tem uma variedade muito grande de cores e de capacidade também. Olha. Aí você evita de parar toda hora. Faça favor de encher para mim e vamos comprar. Não, você coloca aqui, pode colocar uma rodelinha de limão, gengibre. Pode colocar, adicionar chás, para quem gosta de chá, você pode levar o seu chá aqui. Além dos sucos que você tem também. Maravilha. Vamos rodar. Tem muita coisa boa aqui nessa loja Top Muscle. Vamos lá. Daqui a pouquinho eu volto para te dar o endereço completo de onde fica esta loja maravilhosa de suplementos aqui no Parque Vicente Dias, em frente ao posto Rafa Rog. Vamos lá. Vamos girar. E então, Diego, essas vitaminas, são vitaminas e proteínas, é isso? São vitaminas, aqui a gente tem um quadro com vitaminas e minerais essenciais para o corpo e também uma qualidade, de uma quantidade, uma variedade de proteínas. De proteínas, que não engorda, como é que é isso? É, você precisa ter um controle da dosagem que você vai tomar, da quantidade de calorias que você vai ingerir para você não engordar. Mas o bicho é gostoso demais. É gostoso. Oh, meu Deus. De tomar toda hora. E o que eu estou percebendo é que vocês não cuidam só da parte interna, da parte externa também. Eu estou vendo luvas. Me explica aqui essa luva, gente. Eu não faço academia, gente, por isso que eu estou esse brilhão. Vamos combinar, né? Então, as luvas, qual a finalidade? Você, na academia, você tem contato com barras de ferro, com aparelhos, e a sua mão acaba criando um certo tipo de calo. Isso, com certo tempo, pode começar a doer. As luvas servem para isso. Elas vão evitar o contato da sua pele com os aparelhos. Então vai ficar. E é antiderrapante. Principalmente isso. Sim. O que eu estou achando interessante são os preços. Preços bem, bem acessível. E tudo que você quer comprar, você vai para um shopping, você vai para outras lojas, procurar lojas renomadas. Acaba você comprando o valor e não a qualidade. Então, você quer comprar produto de qualidade, luvas de qualidade, proteínas de qualidade? Venha para cá. Top Muscle. Maravilha aqui no Parque Vicente Dias, bem no centro de Guarulhos. Sabe onde? Em frente ao posto Alfa Rock. Venha para cá, não tem o que perder. O telefone da loja está aí na sua tela. Para você não se perder, não tem o que perder, ligue para cá, converse com o Diego. Ele vai te orientar também em algo maravilhoso. Não é receitar. Ele vai te orientar para você adquirir o melhor. Diego, muito obrigada. Nada, eu que agradeço, Cleninho. Prazer estar aqui fazendo parte desse quadro com você. Ai, que coisa boa, que eu adoro isso. Vamos malhar. Mas para malhar com qualidade, tem que ter os produtos Top Muscle. Eu sou Angela Campos, secretária de saúde de Cardoso Moreira, e eu estou no salto com o Cleninho Salto. Cleninho, a dica de hoje é o seguinte, é para as festas de Natal. Nós temos aqui o tempero sírio, né, que ele é muito usado em parte de assado, principalmente pernil. E nós temos aqui o nosso mix, que é muito bom,
para você usar em parte de aves. Temos a fumaça em pó, que deixa aquele gostinho de defumado. E nós temos também o nosso colorau, que é um colorau artesanal. E essa é a nossa dica de hoje. Olá, eu, Cláudio Rangel, do Plano Boa Viagem, que tem como uma marca, uma referência no nosso município, também assisto o programa de Clenir Gonçalves no Salto da TV, ali naquele auditório bonito, colorido, só tem mulheres bonitas, ok? E hoje o programa Clenir Gonçalves no Salto, na Plena TV, está visitando Emanuele. A loja Emanuele, aqui no Campo Shopping, não tem erro. Pela rua Santos Dumont, você vem pela calçada e à esquerda é a primeira loja do shopping. Na entrada do shopping, você logo vê Emanuele. A loja Emanuele tem de tudo para moda praia. Biquínis com novas tendências, chapéus, bolsas e para os seus filhos, suas filhas, temos brinquedos, laços, tem biquíni também infantil. Venha para cá, para a loja Emanuele, no Campo Shopping, que está fazendo e acontecendo com a modernidade. Todas as novidades, todas as tendências, novas tendências para o verão, está aqui na Emanuele. Venha para cá, no Campo Shopping, no térreo. Logo no térreo, a primeira loja tem a Emanuele. Emanuele, a tradição da cidade.